Bom, boa noite a todos. Eu agradeço, em nome da Academia Mineira de Letras e do presidente Rogério Tavares, a presença de todos. Este é mais um encontro, da parceria da Academia Mineira de Letras com a editora Quixote Do. E eu tenho muito a agradecer. A gente já aconteceram aqui encontros maravilhosos, e eu tenho certeza que o de hoje também vai ser maravilhoso. Hoje a gente, quem vai estar aqui para falar com vocês é o Flávio Oliveira. Ele vai falar sobre, vai fazer uma fala sobre os cegos e os livros, memória, tecnologia e percepção. Eu vou convidar a Luciana Tanuri, a Thaís Guimarães, a poeta Thaís Guimarães, Luciana Tanuri, da editora Quixote Do, e o Flávio para comporem a mesa, e a Luciana vai fazer a apresentação dos dois. Tá? Boa noite a todos, muito obrigado novamente pela presença. Deixo vocês então com a Luciana, com a Thaís e com o Flávio. Queria pedir palmas para os nossos convidados. Boa noite a todos. Eu sou a Luciana Tanuri, editora da Quixote Do. Estou aqui hoje representando a nossa editora. Nós quatro, somos quatro editores, Alencar Perdigão, que está aqui presente, Cláudia Massini e Tásia de Medeiros. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à Academia Mineira de Letras, à sua diretoria, a Inês, Rabelo, Augusto, a Flávia, toda a equipe de produção da academia. Obrigada por nos acolher aqui esta noite. É uma honra e uma alegria estar aqui nesta noite quente de lua cheia para a gente ter essa conversa com o Flávio e com a Thaís. Vou apresentar o Flávio. Foi uma grande alegria e honra e uma aprendizagem editar esse livro do Flávio. O trabalho de edição é um trabalho de parceria e de muita confiança. E o Pequenas Histórias de Luz e Som é um livro que a gente tem muito orgulho de estar apresentando aos leitores de Belo Horizonte e do Brasil. Flávio Couto e Silva de Oliveira nasceu em Vacaria, no Rio Grande do Sul, mas vive em Belo Horizonte desde os 4 anos de idade. É formado em História, mestre e doutor em Educação pelo UFMG. É professor na Rede Municipal de Belo Horizonte, com passagens também como docente pela UFMG, UENG e PUC Minas. Durante boa parte de sua vida, exerceu ativismo no campo dos direitos humanos de pessoas com deficiência, tendo inclusive trabalhado por 10 anos na coordenação de políticas públicas para o segmento. Em 2000, recebeu o primeiro lugar na categoria Ensaio do Concurso Nacional de Literatura Cidade de Belo Horizonte, com o trabalho Signos e Aprendizagem nas Memórias de Músicos Cegos. Em sua tese de doutorado, estudou os efeitos da educação musical escolar por meio do canto coletivo em escolas primárias, durante as décadas de 1920 e 1930. Possui artigos e capítulos de livros sobre educação musical, Aprimoramento dos Sentidos e Cidadania, publicados no Brasil e no exterior. É músico amador, praticante de corridas de rua, bom conversador
e, acima de tudo, um leitor. Com o presente livro, faço estreia no campo da literatura, apresentando pequenas narrativas de autoficção, boa parte delas publicadas durante os dois últimos anos em seu perfil no Facebook. Então, eu vou pedir uma salva de palmas agora para o Flávio. E hoje, para compor essa mesa, nós temos também a nossa querida poeta Thaís Guimarães, que publicou Jogo de Facas pela editora Quixote, que vai ler o texto do Flávio aqui para vocês, né, Thaís? Eu acho que, se faltar alguma coisa, você me completa, tá? Thaís Guimarães é mineira, nascida no Ceará, e publicou Jogo de Cintura, poesia, da editora Do Bolso, em 1983. Publicou 10 Pretextos para uma Noite de Solidão, poesia, do mesmo ano, 1983. Bom Dia, Ana Maria, da editora Vigília, em 1987, que ganhou o Prêmio Jabuti de Melhor Produção Editorial Infantil, em 1988. 6 Poemas, Plaquete, da editora Poliedro, em 2012. Notas de Viagem, Plaquete, da coleção Leve um Livro, em 2015. E agora, este ano, né, Thaís? Seu poema A Poetisa também foi contemplado com um prêmio. Nacional of Flip. Prêmio Nacional of Flip. Um poema. Então, uma salva de palmas para a Thaís. Então, agradecendo mais uma vez a presença de todos, vamos abrir aqui a nossa conversa dessa noite com o Flávio. Então, muito boa noite a todos. Está dando para ouvir? Eu não estou muito longe do microfone, está bem? Assim? Então, boa noite a todos. Boa noite, Luciana. Boa noite, Thaís. A cada um de vocês. Para mim, é uma satisfação imensa, um orgulho, que eu não sei nem dizer, né, estar aqui nessa casa centenária para falar, né, do meu trabalho, para falar do meu livro, na companhia dessas duas mulheres fantásticas aqui, minha amiga Luciana, da Quixote Doa, Luciana Tanuri, minha amiga e parceira também de alguns trabalhos já engatilhados aí, né, Thaís, a poeta Thaís Guimarães, que, enfim, está ao lado de vocês, me orgulha muito. E estar diante de vocês também, né, me deixa com um sentimento enorme de responsabilidade, né, sabendo que estou aí, né, estou apresentando esse meu trabalho de estreia. Enfim, agradeço a cada um de vocês por ter saído de casa essa segunda-feira à noite para a gente fazer essa conversa aqui. Então, é o seguinte, eu organizei um texto, né, que, através do qual eu penso que consigo oferecer um recado melhor para vocês, falar melhor das coisas que eu gostaria. Tinha pensado inicialmente não lê-lo, mas eu acho que eu vou acabar tendo que ler, porque eu queria garantir que a gente conseguisse falar tudo o que precisava, que precisa. Tá? Eu vou fazer isso. Como é que eu leio um texto? Né? Eu faço assim, eu estou com um computador aqui no colo, tenho um fonezinho de ouvido, vou colocar o fone e vou, de certa forma, vou repetindo algumas partes, outras nem tanto, repetidas, mas num pequeno delay aqui e tal. Então, o que vai acontecer? O texto tem uma... eu acho que eu vou demorar uns 20 minutos, ok? 15 a 20 minutos nessa leitura, né? Se tiver ficando ruim, a gente vai pulando também, tá bom? Então, é isso, gente, vamos lá. Então, o nome do texto, Os Cegos e os Livros, Memória, Tecnologia
e percepção. Né? Estamos em uma academia de letras. Todos aqui presentes são, supostamente, são leitores, no sentido de que cultivam o prazer e o hábito da leitura, além de serem muitos também escritores. Né? Presumo que a maioria de vocês, eu acho que todos aqui, possuem o precioso dom da visão e, portanto, podem desfrutar alegremente desse precioso, desse dom e, dessa, e desse prazer, né, da leitura, né, desse hábito, desse prazer da leitura. Então, para começar a nossa conversa, eu convido vocês a fazermos um pequeno exercício de empatia. Imagine como seria se, de repente, vocês não pudessem ler as letras, ver as letras dos seus queridos livros. E que eles, né, não passassem para você de objetos de papel cheirosos, macios, gostosos de tocar, mas, né, que dentro dele possuíssem vários universos, né, de possibilidades, de viagens, mas que estão, de certa forma, interditados para você. Né? Como que seria isso? Então, a minha tarefa vai ser de tentar provocar aqui entre nós uma reflexão de como que as pessoas, afinal, que não enxergam, podem se ver diante podem se sentir diante da dificuldade de participar de uma comunidade de leitores em pé de igualdade com as demais pessoas. Tentarei mostrar também como que deficientes visuais se relacionam hoje em dia com o universo da leitura, da literatura, seja na condição de leitores ou mesmo como escritores. Que dificuldades elas encontram? Como essas dificuldades são contornadas? Para os cegos, sobretudo para aqueles que nunca viram, pode haver algum nexo entre imagens e palavras? Ou, dizendo de outra maneira, qual será o efeito estético de uma descrição literária a partir e a partir de que elementos um escritor cego pode elaborar descrições de personagens e ambientes? É interessante, porque essas perguntas são bastante comuns, eu as ouço com uma certa frequência, mas são também perguntas absolutamente pertinentes. Afinal, parece existir uma crença generalizada, estabelecida ao longo da história da humanidade, de que a visão é, entre os sentidos, aquele mais confiável, único capaz de nos mostrar a verdade acabada das coisas. Tanto é assim que, na linguagem corrente, o verbo ver, muitas vezes, é utilizado em substituição ao verbo entender, ver, saber, conhecer, né, entre outros. Inclusive, a palavra teoria, da grego, vem a teoria vem do grego teoros, né, que é ver, conhecer, né. A fim de tentar me aproximar das respostas a essas questões, vou pedir a licença de vocês para falar a partir de um ponto de vista bastante pessoal, isto é, da minha própria vivência enquanto um leitor e um escritor que possui, entre as suas características, um jeito próprio de dar forma ao mundo, né? A partir de referências que não são prioritariamente visuais. Obviamente, é preciso dizer que cada pessoa tem as suas próprias experiências e as suas histórias de vida, as quais são absolutamente pessoais e intransferíveis. Assim é com a questão da deficiência visual. Há pessoas que nunca enxergaram, outras que perderam a visão em diferentes fases da vida, né, algumas de maneira lenta, outras de uma forma mais abrupta, aos que tiveram condições sociais, emocionais e materiais favoráveis, né, a proceder a um processo de reabilitação, enquanto que outras se viram privadas dessas mesmas condições e não tiveram a chance de desenvolver as suas potencialidades. Logo, abordar o tema de um ponto de vista pessoal é apenas uma das muitas possibilidades de começar a pensar nessa relação entre cegos, livros, né, e está muito longe de querer pretender encerrar toda a questão, né?
Em junho desse ano, lancei meu primeiro livro de ficção, Pequenas Histórias de Luz e Som, pela editora Quixote Mais Dor. Minhas publicações anteriores foram sempre de caráter acadêmico, no campo da história da educação, em geral falando sobre memória, canto, coletivo, escolar, educação dos sentidos. O Pequenas Histórias de Luz e Som foi um livro que me deu muito prazer de escrever, justamente pela liberdade que a ficção proporciona. E é o caminho que eu quero percorrer doravante. São 48 textos compostos durante pouco mais de um ano, 2 anos aproximadamente, cujo gênero eu não consigo muito bem definir, mas que foi referido pela escritora e professora de literatura comparada da UFMG, Maria Esther Maciel, que me deu a honra de assinar um belo texto de apresentação ao livro, como possuindo uma linguagem que entrelaça narrativa, crônica e relato, tendo incursões também no registro poético. O principal material que compõe o livro é a memória, que, no meu entender, não é, de maneira nenhuma, algo estático, cristalizado. Pelo contrário, para mim, a memória se faz no momento mesmo em que é relatada, dado o seu caráter fluido, daí o seu caráter fluido e o seu permanente flerte com a ficção. Ao mesmo tempo, a memória, enquanto a reelaboração do vivido por meio da linguagem, está fortemente ancorada no sentido dos sentidos, ancorada na experiência dos sentidos, que, no meu caso, se dá na ausência da visão. Isso não impediu, no entanto, que a visualidade esteja presente ao longo do livro e que seja em determinadas passagens descritivas ou simplesmente na imaginação do leitor, que é literalmente convidado a viajar comigo nas histórias como coautor daquilo que lê. Quanto ao título do livro, esse procura expressar a preponderância dos sentidos ao longo das narrativas, bem como procura se referir também, obliquamente, à música, que é um outro elemento presente em quase todas as histórias. É um livro feito com carinho que busca explicitamente a cumplicidade do leitor, tentando trazê-lo para dentro de cada cena, a fim de que ele possa participar das emoções sugeridas nos diferentes relatos os quais, algumas vezes, são caracterizados pelo humor, outras pela emoção e até mesmo pela crítica social. O Pequenas Histórias de Luz e Som é, enfim, um livro em cuja escrita procurei, de maneira consciente, seguir alguns conselhos deixados por Ítalo Calvino para a literatura dos nossos dias. Assim, procurei, e acho que até certa forma consegui, produzir uma escrita leve, veloz, exata, no sentido de clara ao entendimento, plena de visibilidade e também de outras sensações, e, algumas vezes, talvez atingindo também a noção de multiplicidade, que é um outro conceito do Calvino, defendido pelo Ítalo Calvino. A noção de multiplicidade, onde alguns elementos narrativos podem estar contidos dentro de outros. É a noção de multiplicidade para Calvino. Ele diz que quando alguns conceitos narrativos, alguns elementos narrativos podem estar contidos dentro de outros, né? O conceito de visibilidade em Calvino pode servir, inclusive, como uma chave de leitura para o Pequenas Histórias de Luz e Som, na medida em que, de uma certa forma, todos os textos se desdobram a partir do texto de abertura. Este apresenta elementos que serão encontrados em quase todos os textos no decorrer do livro. Nem vou falar aqui de quais são, não, porque, senão, como se diz aí hoje em dia, eu dou o spoiler, né? Mas a gente, lendo o primeiro texto com atenção, a gente vê que muitos elementos dos outros textos, dos textos subsequentes,
estão ali, nessa medida em que eu falo de multiplicidade no conceito de Calvino. Sobre a minha formação como escritor, posso dizer que o que me fez desenvolver o gosto pela escrita foi, sem dúvida, o interesse pela leitura. Eu sou o segundo numa família de 3 irmãos, isto é, 2 irmãs e eu. Na nossa casa, sempre se cultivou o hábito da leitura, de modo que eu cresci rodeado de muitos livros, revistas, jornais e gibis. Minha avó, por exemplo, que era poeta, possuía em seu apartamento uma biblioteca fascinante, a qual, durante parte da minha infância e adolescência, me inspirava respeito e, acima de tudo, uma enorme curiosidade. Eu queria conhecer os universos mágicos que eu sabia que existiam dentro daquelas páginas e daquelas capas tão bonitas. Eu queria saber conversar sobre obras, autores e suas ideias da maneira que eu via as pessoas mais velhas fazendo. Enfim, eu admirava o conhecimento emanado dos livros, mas ele parecia não chegar até mim. Isso porque, naquele ambiente de leitores, eu era um menino e depois um adolescente que, desde o nascimento, vivenciava uma acelerada e severa perda visual. Por essa ocasião, o máximo que eu conseguia ler eram as letras grandes das capas, nada mais do que isso. Assim, posso dizer que a leitura foi uma das minhas primeiras paixões e também uma das mais difíceis de conquistar. Acho que ela foi um dos meus primeiros amores platônicos. Acontece que o desejo, quando é intenso, sempre encontra um jeito de se satisfazer, não é? Por isso, eu fui encontrando, aos poucos, as minhas maneiras, estratégias muito particulares de me aproximar e de me apropriar de tudo que eu queria ler. Sempre, no entanto, experimentando um intenso sentimento de frustração por não poder ler tudo que eu queria. Durante a adolescência, enchi a paciência de muita gente para ler coisas para mim. Depois, eu aprendi a ler em braille, ouvi leitura de livros gravados em todo tipo de mídia, e, hoje em dia, leio primordialmente livros digitais. Carrego no bolso da calça uma pequena biblioteca que acesso com facilidade a partir do meu celular. Assim, posso ler onde eu estiver, como faz qualquer ávido leitor, que sempre traz o seu livro nas mãos. Mas um lado meio cômico e um tanto desconcertante dessa maneira muito própria de ler é que, enquanto o objeto livro confere um certo respeito e um status diferenciado a quem o traz consigo nas mãos, além de ser um tanto revelador de como essa pessoa pensa, o mesmo respeito não é dedicado pelo senso comum a quem é visto o tempo todo por aí com fones de ouvido nas orelhas e um celular nas mãos. Esse, em geral, é tido como alguém que está perdendo tempo mergulhado em conteúdos menos nobres do que um livro. Será que o livro está perdendo, como já disse Walter Benjamin, se referindo às artes em geral, na época de sua reprodutibilidade técnica, a sua aura? Não sei, mas essa é uma boa questão para uma discussão, né? Podemos pensar a partir daí, né? Mas há um aspecto da minha relação com os livros que me trouxe experiências maravilhosas, que é o ato que eu guardo com enorme carinho nas minhas lembranças de leitor. Tal foi o meu contato com as muitas pessoas que generosamente se fizeram de ponte entre mim e os mais diferentes textos. Essas pessoas encarnaram o papel do que comumente costumamos chamar de ledor, ou seja, aquele que empresta a sua voz para ler para alguém. Com efeito, a acessibilidade que hoje nós, com deficiência visual, temos aos livros por meio das tecnologias, tem feito aos poucos desaparecer, pelo menos na minha vida, essa figura tão querida do ledor, que já me proporcionou muitos momentos maravilhosos. Lembro com carinho da voz de minha avó materna, que leu abnegadamente para mim, desde a minha adolescência até os tempos da universidade, quase sempre no sofá arredondado
do escritório cheio de livros do seu apartamento no centro de BH. Lembro-me também de um colega que leu para mim no gramado da antiga Fafiche, durante vários dias seguidos, o calhamaço de Passagens da Antiguidade ao Feudalismo, do Perry Anderson. Uma verdadeira maratona de leitura. O que dizer, então, da ledora que viajou comigo pelas páginas do Caminho de Swann, né, do Proust, durante vários e vários dias, ao cabo dos quais arrebentou em choro ao ler os últimos parágrafos da obra. Houve ainda um senhor que, durante 2 anos seguidos, foi pontualmente à minha casa para ler para mim. Chegava, dava bom dia, lia o que fosse pedido, sem fazer qualquer comentário, nem sobre o texto, nem sobre nada mais, depois despedia-se formalmente para regressar no dia seguinte e começar tudo de novo. Era visível que ele gostava muito de ler, mas sobre ele, pessoalmente, nunca soube quase nada. Enfim, existem muitas e muitas situações, né, de mim, né, que eu vivenciei como ledor, depois como escritor, tentando trazer essas experiências todas para os meus textos, né? Mas eu queria fazer só um fechamento dessa leitura toda, para a gente ir terminando para o final, né, e chegando no final. Desde 1825, quando foi inventado na França por Louis Braille, um garoto cego de apenas 15 anos, o sistema de leitura e escrita, até muito recentemente, né, o sistema de leitura e escrita em relevo que leva o nome do seu criador foi a única possibilidade que as pessoas cegas tinham para ler e escrever. Nos dias de hoje, os avanços tecnológicos têm possibilitado a ampliação do acesso da leitura por parte das pessoas cegas ou com baixa visão. Poderosas impressoras computadorizadas permitem a edição em escala industrial de um grande número de exemplares em braille em caracteres ampliados. Dispositivos eletrônicos para leitura em braille, as chamadas linha braille, inclusive já dispensam o papel. Câmaras inteligentes capazes de escanear uma página impressa e reproduzi-la em voz sintetizada praticamente em tempo real, além dos e-books associados a dispositivos móveis totalmente acessíveis, tornaram virtualmente possível a leitura de qualquer texto. Isso sem falar no crescente mercado dos audiolivros, que hoje em dia têm sido consumidos amplamente, inclusive por pessoas que enxergam. Vê-se, portanto, que a cultura digital, já referida por o historiador Roger Chartier como uma segunda revolução no que diz respeito à leitura e à escrita, sendo que a primeira foi a invenção de Gutenberg, ainda no século XV, né? Teve também os seus enormes, enfim, toda essa tecnologia, né, teve também os seus enormes efeitos sobre os hábitos de leitura, sobre leitores cegos e com baixa visão. Logo, o acesso ao texto por parte das pessoas com deficiência visual está visualmente solucionado. Digo virtualmente, porque já estão dadas as condições materiais de sua produção. Falta, no entanto, que a cadeia produtiva do livro, em todas as suas dimensões, enxergue nesse público específico um segmento consumidor como outro qualquer e se organize para oferecer o livro dentro das condições para o seu consumo. É isso, gente. Eu acho que eu quis terminar, não é? Convocando mesmo, né, toda essa cadeia produtiva do livro para que esteja mais atenta sempre, né, ao grande público consumidor, que são as pessoas com deficiência visual. No Brasil, essas contam hoje, segundo dados do IBGE, de 2010, né, já tem 10 anos, mas não, contam aproximadamente 6 milhões de pessoas, sendo que dessas, 500 mil se declaram completamente cegas.
Então, é um público consumidor nada desprezível. Né? Eu acho que eu queria dizer isso, né? E fica agora a gente... A Thaís tem alguma leitura? Gente, sobretudo, muito obrigado pela paciência nessa leitura bizarra aqui que eu fiz para vocês. Espero que tenha dado para compreender bem. Boa noite. Eu fico muito feliz desse convite estar aqui. O Flávio me convidou para ler esses dois textos dele. E eu agradeço a casa também por estar nos recebendo. E para mim é uma alegria. O Flávio é meu colega de selo, né, da Quixote. E, especialmente, eu fiquei emocionada com o convite dele, porque a gente se conheceu numa oficina de criação e sentamos ao lado, e eu fui a voz de leitura dos textos que ele escrevia durante a oficina. E, a partir daí, a gente começou a desenvolver uma amizade e, enfim... eu tive a honra de ler o livro dele ainda no original, antes da publicação, quando ele estava com essa ideia de publicar o livro. E eu vou ler para vocês dois textos do livro. Mas, antes, eu queria dizer o seguinte. Os gregos, eles tinham uma dezena de verbos para o verbo ler. Em cada um desses verbos, a acepção de leitura era uma. Uma dessas acepções era distribuir. Distribuir no sentido de que um leitor estaria distribuindo o conteúdo de uma mensagem escrita para uma assembleia de ouvintes. E, naquele momento, este leitor ele se tornava o ledor, aquele que, emprestando a sua voz para aquela mensagem, de alguma forma, ele também se incluía na mensagem. E é com esse espírito que eu vou ler esses dois textos do Flávio. O primeiro é O Avesso do Êxtase. Por aquele caminho, ele passava todos os dias. Movia-se com a leveza de um colibri pelas irregularidades da calçada ladeira abaixo. A memória dos seus passos o prevenia de cada rachadura no cimento, cada pedra solta com displicência, cada declive, cada armadilha. Na mão direita, o bastão longo que ele encumpridava braços, pernas e dedos, substituía-lhe, para fins práticos, o olhar, que, alheio à luz lá fora, voltava-se para dentro, esvoaçando feito mariposa bêbada, na órbita de uma outra luz, também brilhante, vinda, sabe-se lá, de que porção da sua alma. Gostava de ouvir a música das coisas e, às vezes, nessa caminhada, distraía-se brincando de compositor com os barulhos que lhe cercavam. Conhecia a noção pitagórica da harmonia das esferas, bem como as reflexões de Timeu nos diálogos de Platão. Assim, tomando liberdades com esses pensamentos, tentava criar para si mesmo, sem nenhum rigor, uma teoria para a suposta afinação do mundo. Por ela, ia recriando, como um demiurgo platônico, o caos sonoro de seu espaço urbano. Pneus cantando no asfalto, alarmes de edifício, o ladrar de um cão, a motocicleta acelerando ao longe, e, nos breves intervalos de quase silêncio, sapatos ecoando na calçada, vozes femininas e o chamado aflito de um bem-te-vi. Organizar, em fatias de tempo, os barulhos do mundo seria uma forma de compor música. E, muitas vezes, em alguns trajetos, dedicava-se a essa que era sua distração favorita. Nesses momentos, ele contemplava ao mesmo tempo em que produzia. Sua marcha ia marcando os compassos em que ele inventava e, dentro deles, colocava nacos da paisagem sonora, conferindo-lhes algum sentido estético. Porém, nem sempre se contentava com os sons que lhe rodeavam.
Algumas vezes recorria à sua prodigiosa memória aural e, mesmo não sendo instrumentista, sobrepunha, mentalmente, sofisticados arranjos de piano às suas pequenas peças formadas de ruído, imaginação e gosto. As músicas improvisadas eram, no entanto, como esculturas de gelo sob o sol, feitas para serem fruídas com urgência, antes que em água, depois em vapor, se tornassem. Mas, sendo como era um analfabeto musical, ele não poderia notar nas partituras, feitas de pontinhos em relevo, os acompanhamentos de piano que inventava, nem tampouco os barulhos da rua, leitmotiv das composições. Para este, sequer havia notação possível. Assim, a fugacidade e a surpresa dessas pequenas peças artísticas, as quais só adquiriam sua efêmera existência dentro da cabeça daquele bizarro compositor, fossem talvez o que mais o encantasse naquele jogo criativo. A questão ali era ser feliz naquele momento único, e isso ele sabia ser. A música, a arte que se dá no tempo, era para todos os efeitos a ilustração e a comprovação de sua filosofia. Desde sempre, ela o ensinara que não há felicidade nem qualquer outro estado de alma que seja permanente. E, desse modo, era fácil para ele compreender a metáfora heraclitiana do rio que corre sem cessar, simbolizando o permanente vir a ser de tudo. Daquela vez, no entanto, seus devaneios sonoros foram interrompidos com brutalidade por nada menos que a dor, que é, como se sabe, o avesso do êxtase. De súbito, como uma bofetada, um objeto agudo lhe atingiu a têmpora, provocando, além do susto, uma ardência lancinante. Levou a mão ao centro da dor e pôde sentir, nos dedos finos, a umidade do sangue, que já escorria do arranhão, deixado na testa por um desmancha-prazeres violento e inoportuno. O que teria lhe arrancado assim de maneira tão drástica do doce convívio com sua música interior? Vasculhou com um braço próximo de sua cabeça e não demorou a encontrar um arbusto espinhoso que, não se conformando com a contenção das grades de um muro, projetava-se através dessas direto para o centro da calçada. Com sangue nos dedos e na testa, sentiu raiva por deixarem exposta ali a armadilha tão perigosa. Teve vontade de xingar alguém, de reclamar, de esbravejar, mas percebeu logo que não havia ninguém ao redor. Depois, recuperando a calma, apalpou o arbusto com devido cuidado para não se ferir ainda mais nos grossos espinhos e entendeu tratar-se de uma roseira em cuja ponta havia três perfumadas rosas abertas em toda a sua plenitude. Um encanto, talvez, para quem pudesse vê-las. Três rosas grandes, vermelhas, amarelas, brancas ou cor de chá, que ele já nem se lembrava mais como era, colorindo com a inquestionável beleza o caminho por onde ele passava todos os dias, mergulhado em sua inatingível música. O outro texto é um poema que se chama Jantando no Escuro. Lenta, a língua lânguida lambia lufadas de olores luminosos em noite de lua calma, sem lapso de cores, de lépidos sabores. Os olhos, como anjos decaídos, sem tocar o céu da boca, pisavam o chão vazio de luz, enquanto a alma gritava de surpresa e aflição. Narinas e dedos sensíveis degustavam o momento, mordiscavam a memória na boca sem dentes do metrô. Algas, jacas, melancias, inusitadas maçãs, brincadeira de pimenta e mel, de geleia e regozijo,
de Pequi e Cajamanga, personagens de uma história de papel e de real, atores, atrizes, bonecos, sentidos trocados no meio da rua. Ora, direis ouvir estrelas num céu vermelho italiano, calareis a fala impetuosa da razão. De boca cheia não falo, de olhos fechados escuto. Alimento um cão de olhar manso, enquanto as elefantas riem, enquanto o sol me cega nessa falsa escuridão. No princípio foi o verbo, no final, satisfação. No durante, um tsunami de saliva e tentação. Abra a boca e feche os olhos. Quando eu contar até três, mantenha a alma escancarada, que o ouvido confiante sentirá a mão amiga a plantar sementes de lembranças no solo fértil dos sentidos, com adubo da entrega pela renúncia da visão. Minha mãe sempre fez doce de batata doce, tem sabor da infância no interior, junto a tachos de cobre na cozinha e árvores de fruta no quintal. Mas não é batata doce, é castanha portuguesa. Isso me lembra o Natal. Para mim é o marrom, vendido nas ruas de Paris, no friozinho do outono. Tem perfume de boneca e o cheiro quente de uma xícara de chá. Papilas pulsantes aplaudem atônitas. E a pele parece perdida no tato, no naco de tempo que escorre da mão. Até que as luzes, novamente, se acendam. Lenta a língua, lâmbida, lambia, lufadas de olores luminosos em noite de lua calma. Pô, desse jeito fica até mais bonito aí. Obrigada, Thaís. Obrigado, pela Thaís. Leitura maravilhosa. Que maravilha, hein, Flávio? Não é? Acho que é isso, né? Antes de abrir para a pergunta, eu gostaria de dizer para vocês que eu fiquei muito impressionada com o Flávio quando o livro dele ficou pronto. O livro tem um título aqui na quarta capa que nós fizemos em verniz localizado, em braille, né, Flávio? Uhum. E eu fiquei muito impressionada com o Flávio. Com a capacidade dele de reconhecer os seus livros, né, Flávio? Ele toca, ele sabe qual é o livro dele, ele sabe qual é o livro que ele gosta de ler. Na livraria, ele reconhece os livros. Eu fiquei impressionada com a visão que o Flávio tem. Ele tem um olho na testa mesmo. Eu sempre lembro daquele ditado que em terra de cego quem tem um olho é rei, pois o Flávio, para mim, ele é um rei, porque ele tem mesmo esse olho impressionante. Das vezes que eu já pude caminhar com ele, né, na cidade de Belo Horizonte, ele sempre me apresenta uma informação nova dessa cidade. Aliás, a paisagem da nossa cidade está de uma forma muito dele, sensorial, tátil, né, sonora, representada aqui no livro, né? É um livro que me marcou muito por isso, pela paisagem da nossa cidade sentida pelo Flávio. Então, Flávio, dentro da nossa comunidade de escritores na editora, você é uma grande inspiração para nós, como leitor, como professor, como erudito, né? Como corredor. Uma vez eu estava do lado do Flávio e a pessoa falou: mas como você corre, né? Né, Flávio? Corre junto com amarra uma cordinha, né, no braço. Vai um guia corredor junto, o guia tem que correr também. É desse jeito. E uma coisa que eu gosto muito de fazer, tenho acho que quatro, cinco anos que eu estou correndo, fiquei meio paradinho, estou meio parado esses últimos 2 meses, porque tive uma lesão, corredor sempre tem lesão,
Mas por que, que eu acho bacana? Porque é uma maneira, sabe, Luciana, pessoal, Thaís, é uma maneira de estar também com o corpo aberto no espaço, né? É de sentir o espaço, sentir a cidade, sentir a rua, em toda a corporeidade, assim, que eu posso, assim, eu poder sentir o cheiro, sentir o piso, né? Os sons, né? Eu já ia plagiar nome de filme, sons ao redor, né? Mas é isso, assim, eu acho que a corrida, além de ser uma coisa muito saudável e tal, permite esse contato com a cidade. E uma outra coisa, permite também uma forma de meditação, né? A corrida é uma maneira de meditação, né? Porque a gente vai respirando, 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 tem hora que a gente vai e entra num alfa aí, né? Porque a vontade, no início, a vontade de desistir é grande, mas a gente mantém o foco e aquela concentração. Eu estou falando da corrida talvez como uma metáfora para tudo, né? Assim, como a Luciana falando dos livros, que eu gosto de tocar em livros, gosto, né? Eu acho o objeto livro uma coisa bonita, como eu falei que li no texto, não é um amontoado de papel, mas, assim, mas é um objeto cheiroso, macio, bom de tocar. E cada livro, quando a gente vai tendo ele junto da gente, ele vai também adquirindo algumas marcas, né? Algumas marcas, é a orelha ali que dobrou na tal página que você queria ver, o amassadinho que aconteceu, a lombada que está marcada de uma certa forma, que define a posição que você parou com a leitura. Então, eu reconheço na minha estante de livros lá, onde eu tenho, né? Eu sou capaz de reconhecer muitos títulos, pegar um livro, como já foram pessoas lá em casa, eu falei, ah, vou te emprestar um livro, eu entro na estante, pego assim, pego aqui esse livro aqui e falo, mas como é que você sabe que é esse livro? Ah, segredo, não conto para ninguém, estou contando agora, né? Mas é um pouco isso, assim. E é interessante, outro dia eu estava conversando com uma médica e ela falou que está tendo um surto de miopia no mundo, porque a gente está sempre com o olhar focado no celular, naquela distância tal, né? E, então, Flávio, a sua sensibilidade, né? A convivência com você, ela nos permite, ela me permite um desvio de uma certa miopia da contemporaneidade. Ela é sempre um convite para poder perceber esses detalhes, né, que o Flávio está colocando aqui. Vai um pouco na contramão de um mal-estar da civilização mesmo, né, que vem pela visão, que acaba reprimindo os outros sentidos, né, Flávio? É uma coisa interessante que nós vivemos hoje num mundo absolutamente visual, né? Assim, cada vez mais o apelo à visualidade é uma coisa muito forte. Mas se isso tem algo de positivo, tem também, né, de positivo, assim, no sentido de que talvez a visão possa trazer uma informação, né, imediata, né, para aquilo que se vê. Isso tem também algo nefasto, né, que é o divórcio que muitas vezes a gente acaba tendo dos nossos outros sentidos e deixando, então, de ser uma pessoa integral, né? Se a gente fosse, se só a visão fosse suficiente, não haveria os outros quatro sentidos, né? Então, essa coisa aí que alguns autores já chamaram de inflação visual também faz com que a gente vá ficando cego de alguma maneira, né? O Saramago fez essa denúncia no ensaio sobre a cegueira, é disso que ele está falando, entre outras coisas, mas do conhecimento, talvez simbolizado na visão, mas ver e conhecer têm sido sinônimos, né, ao longo da história, e, enfim... É uma questão interessante, assim, a gente poder... Eu fico feliz de poder
eu não gosto de dizer isso, mas unir com encarnar, né, de alguma forma, é uma possibilidade de que as pessoas possam vivenciar o mundo, né, conhecer as coisas de uma forma mais integral, né, não exclusivamente centrada, né, em um único sentido da percepção, né. E a questão da sinestesia também, da intuição. Eu penso que às vezes a gente não... a intuição é muito isso, né? É uma maneira que a pessoa, que alguém consegue antecipar, né, de algum evento, que parece que é uma antecipação, mas que, na verdade, é talvez simplesmente o fato de que ela já tem captado aquela tal situação que ela está antecipando por meio de um outro sentido, né? Um outro sentido subliminar. Eu não estou dizendo de nada extracorporal, né? Não, estou falando dos cinco sentidos mesmo. Às vezes alguém está tão focado na visão que não percebe o cheiro informando, né, a pessoa, né? Muita gente me pergunta sobre beleza. Como você sabe que isso é belo? Como você sabe que inclusive, a pessoa, né, como você sabe que eu posso ser, né, alguém pode me perguntar, como você sabe como eu sou? Eu sou bela, belo? Como eu sou? Na verdade, a gente... A beleza, de modo geral, de um senso comum, muitas vezes está muito focada só nesse sentido da visão, que informa imediatamente. Mas existem outros, mas os outros sentidos também informam sobre a beleza, né? E esse conjunto, sem que a gente perceba, é que nos faz sentir e pensar alguém ou alguma coisa ou algum lugar como sendo alguém, alguma coisa ou algum lugar belos, né? Então, a beleza é muito mais do que o aspecto visual. E se o meu livro, Pequenas Histórias de Luz e Som, puder trazer um pouco desse tipo de reflexão para os leitores, já vai ser uma vitória. Se puder trazer também um pouco de riso, porque ele tem momentos hilariantes, se puder trazer alguma emoção também, melancólica ou de saudade, ou uma emoção mais lacrimosa assim, também é bom, porque esse livro foi feito intencionalmente para sacudir a emoção das pessoas, né? Assim, não no sentido de emoções baratas, né? Não é nesse sentido que eu estou dizendo, mas assim, é de entregar um pouco de sensibilidade, né, para que a pessoa se sinta tocada, né, e gratificada com uma leitura. Eu acho que ela tem um pouco a ver também, o livro tem um pouco a ver com esse diálogo com o leitor, ou melhor dizendo, o diálogo com o leitor que o livro proporciona talvez venha da origem, de como ele começou, né? Como o livro começou. Ele, como disse a Luciana, lá lendo o início lá na apresentação, ele começou com sendo testado, os textos sendo publicados na rede social, né? No Facebook. Era uma intenção inicial fazer um livro, e o livro eu fui entregando pouquinho a pouquinho o livro no meu perfil, até para ver como que como é que era essa receptividade e tudo. E, estando numa rede social, o diálogo assim, né? É um pouco o tom, né, do texto tem a ver com esse tom de diálogo que a rede social favorece e até exige, né? Nesse sentido, o livro é um produto, eu acredito, de um produto literário de uma nova possibilidade de se fazer literatura,
que vem com essas novas redes, as novas tecnologias e tudo mais. Eu acho que é um pouco isso. Assim. É, eu gostaria até de... Isso que você colocou da emoção, né, do livro, e essa emoção que leva à reflexão e também esse humor que você menciona. Eu vou ler mais um texto para encerrar a leitura, que é a primeira vez. Eu não vou chegar até o final desse texto, porque o livro do Flávio está aí. Eu aconselho quem não tem o livro que possa adquirir e terminar a leitura do texto que eu vou deixar aqui iniciada. Boa jogada de marketing essa, hein? O texto se chama A Primeira Vez. A primeira vez você vai contar isso, não acredito. Vou contar. Sempre tem gente curiosa por aí querendo saber como foi a sua primeira vez, não é verdade? Mas nem sempre estamos dispostos a contar. Como eu sou mesmo totalmente despudorado, hoje decidi abrir o verbo e dizer tudinho como foi, tintim por tintim. Aqui vou tentar ser rapidinho, mas garanto que, na ocasião em que os fatos se deram, nem de longe tive essa preocupação. Quis apenas ser preciso, digamos, nas minhas colocações. Adoro esse termo. Não vou negar que eu estava bastante nervoso. Afinal, eu nunca tinha feito aquilo. Parado diante da porta, minhas mãos estavam frias e o coração ligeiramente acelerado. Lá dentro, ela me esperava, talvez cheia de expectativa, sem saber sequer quem eu era, como seria o meu rosto ou quantos anos eu teria. Esse detalhe é importante. Na ocasião, eu estava com 30 anos de idade. Isso mesmo, 30 anos. Sei que a maioria considera essa uma idade um pouco tardia para o ato. No meu caso, acho que foi adequada, pois até então eu estivera me preparando interiormente para fazer o melhor que eu pudesse quando chegasse a hora. Antes de entrar, respirei fundo e lá fui eu. A primeira coisa que fiz foi colocar a mochila em cima da mesa central com a bengala. Depois, virei para ela e disse: "Bom dia, gente. Eu serei o professor dessa disciplina. Juntos, estudaremos história da arte." Estava todo mundo tenso aí, né? Mas o final ainda está aqui, né? Bom, então agora eu vou abrir para as perguntas. Quem quiser colocar alguma questão... Só um minutinho. Ali fora. Eu vou aproveitar que eu estou com o microfone na mão e vou fazer a primeira pergunta. Depois eu passo o microfone para quem quiser perguntar, e vou pedir para as pessoas só perguntarem no microfone, porque nós estamos gravando o evento, então precisamos das falas todas gravadas. Mas, aproveitando que você se referiu ao ensaio sobre a cegueira do Saramago, eu queria primeiro saber se você leu, né? Sim. E perguntar o seguinte: o Saramago vai relatando um certo embrutecimento das pessoas que vão ficando cegas, principalmente quando elas se reúnem, quando elas têm que disputar o espaço, elas têm que reaprender a viver sem a visão. Ele descreve um certo embrutecimento das pessoas. E o que a gente nota em relação aos cegos é exatamente o contrário, é que a cegueira desenvolve a sutileza, a delicadeza, a outras percepções. Então, eu gostaria de ouvir você falando sobre o livro. O que que você sentiu quando leu Ensaio sobre a Cegueira? Então, Flávia, já faz bastante tempo, né, que eu li o livro, Ensaio sobre a Cegueira, mas o que é interessante é que eu penso assim, que o que ele... a questão da visão ali é um tanto simbólica, não é? Então, as pessoas vão perdendo a visão, mas elas vão perdendo o que ele vai colocando ali, eles vão perdendo, de certa forma, como você falou, a humanidade, eles vão perdendo a questão elas vão se perdendo no conhecimento, né? Elas passam, a partir do momento que estão todas
tem uma carência muito grande, elas estão todas numa carência, elas passam a ter que lutar pela sobrevivência, né? E essa luta pela sobrevivência passa a um estado de natureza meio hobbesiano, onde o homem é o lobo do homem, né? Fica todo mundo naquela, né, de se engolir mutuamente e tudo. Então, eu acho que o livro procura mostrar um pouco isso, assim. Desespero. É um pouco esse desespero. Eu estava com uma coisa para falar, né? Eu perguntei assim, o que que você sentiu quando leu o ensaio sobre a cegueira? Quer dizer, como você recebeu essa mensagem do Saramago? Ah, sim. Enquanto pessoa com deficiência visual, assim, não senti nada específico, não. Mas eu me lembrei muito de uma... Eu acho mesmo enquanto pessoa, né? Assim, enquanto pensar em uma sociedade que está se degradando, né? E nesse sentido, eu acho que o texto mantém a sua atualidade, né? Nos dias de hoje, no Brasil, especialmente. Eu acho um tanto complicado isso, né? Se as pessoas passarem a disputarem assim, espaços, né, a ferro e fogo, como acontece no livro. Agora, tem uma coisa interessante que o livro faz a gente, que lembra a gente também, existe no século XVIII ainda, né, um debate muito grande sobre a questão da filosofia da percepção, dos sentidos, no âmbito desse debate, Diderot, né, o enciclopedista Denis Diderot, ele publica um documento, um texto que foi muito importante, né, para próprio na época, né, foi um texto revolucionário, um texto que revolucionário, mas um texto que acabou levando ele para a prisão, então, que é o ensaio sobre a cegueira, né? E no ensaio sobre a cegueira ele vai falando uma série de coisas sobre como ele imagina que sejam as pessoas sem enxergar. Então, ele fala assim, que uma pessoa que não enxerga, a moral dessa pessoa, né, é também diferenciada. É claro que ele é tudo fantasia, tudo de Diderot, mas ele pensa assim, porque uma pessoa cega não veria, né, não seria capaz de assistir, de ver o sofrimento de alguém, né, e seria, portanto, indiferente ao sofrimento de alguém. Tudo. Uma pessoa cega poderia... estaria mesmo indiferente a esse sofrimento. Né? E ele vai e dialoga com uma musicista da época, Melanie de Salignac, né, que diz que fala assim, que não, né, que, na verdade, as pessoas cegas elas têm a possibilidade de perceber o sofrimento através de outras sensações e que seriam muito capazes de se compadecer de tais sofrimentos, etc. Enfim, eu me lembrei disso agora porque o ensaio sobre a cegueira pode ser lido, né, à luz, né, da carta sobre os cegos, né, de Diderot. Eu acho que você está me provocando fazer isso, eu acho que eu vou chegar em casa e vou cotejar um com o outro. Obrigada. Mas é uma boa questão, sim. E o que eu acho é isso, assim, que ali não, a cegueira é uma coisa simbólica, né? Então, exatamente, nós estamos falando da perda de uma humanização, né, pela disputa permanente dentro de uma sociedade que se degrada. Obrigada. Bom, eu vou passar agora. Oi, Flávio. Carlinhos Ávila. Ei, Carlinhos. Tá bom, querido. Parabéns aí pela... Obrigado pela presença. Pelas palavras. É só uma intervenção, assim, que por curiosidade, porque teve um momento, todo momento que você está falando, eu fico muito com o grande ícone, assim, do escritor, né, que é privado da visão, que é o Borges, né, o nosso Jorge Luiz Borges.
Eu queria que você falasse um pouco. Você tem alguma relação de leitura ou de alguma sintonia com o Borges? Inclusive, através até desse elemento, né, que o fato dele também ser uma pessoa privada desse sentido. Carlinhos, para ser sincero, assim, Borges é vamos dizer assim, é uma lacuna, né, nas minhas leituras. Eu claro, eu já li algumas coisas do Borges, mas eu não sou alguém que possa falar de Borges com profundidade, até porque a literatura dele é de uma complexidade quase que inesgotável, né? O Borges é uma pessoa, um escritor, né, que um erudito, um escritor que quase sobrenatural, né, naquilo que ele consegue realizar e tudo, que ele conseguiu realizar. E por que é uma lacuna, né? Porque, incrivelmente, eu tenho dificuldades de encontrar textos do Borges em formatos acessíveis, né? Então, eu tenho pouca coisa nesse sentido. Agora, o que é interessante é que ele, mesmo sendo uma pessoa que foi progressivamente se tornando cega, já quer dizer, muito grande parte da produção dele, ele com baixa visão, bem baixa visão, depois já completamente cego, ele tinha a capacidade de fazer descrições excelentes e tudo. E o interessante é que essas descrições que ele pôde realizar, né, estão, até onde eu entendo, asseguradas pela sua erudição, né, pela quantidade, né, de obras e, né, pela, enfim, pela sua erudição, e mais do que pela erudição, também pela imaginação do Borges, né, que Borges é famoso por apresentar, por exemplo, citações de obras que nunca existiram. Então, enredos, então, né? Curiosíssimos. Ele traz citações de obras e cita com detalhe coisas que nunca existiram, que o mundo literário ficava em polvorosa, assim, nossa, mas onde é que está esse texto que eu preciso ler, esse autor? E na verdade, era toda uma concepção dele próprio, né, de uma fantasia, uma brincadeira, né, uma grande brincadeira literária que ele tinha. Mais uma coisa só. A possibilidade de fazer. O Flávio, que ele também fala, que ele que é um negócio ligado um pouco à memória. Ele e isso aconteceu com outro escritor aqui, um poeta brasileiro, que não sei se você conhece, ou deve conhecer de nome, pelo menos o Glauco Matoso. Glauco Matoso. Porque ele até pôs esse nome porque ele teve um glaucoma, né? O nome dele tem um trocadilho, uma brincadeira, esse nome literário dele, né? Uhum. Tanto o Borges, e depois comprovado também nessa aqui mais perto da gente, né, na poesia do Glauco Matoso, eles falaram que eles começaram, por exemplo, a usar muito a forma soneto, por exemplo, em poesia, que é uma forma fixa, né, quatro quartetos, dois tercetos, porque ela facilitava a memória, que aquilo, que você trabalhasse, criasse aquilo, compusesse aquela obra, pelo fato de ser uma estrutura, né, assim, relativamente breve, né, que o soneto, até a própria palavra, né, que dizem que o soneto é o som pequeno, né, é um poema mais breve, mais curto, né, isso facilitava para eles, por causa da memória, do processo todo de criar, porque era uma forma que
podia ser exercida quase na mente mesmo, né? Assim, de uma maneira mais, mais breve e tal. A minha curiosidade é essa. Você tem, percebe alguma coisa nesse sentido? Eu sei que você não escreve sonetos, não usou essas formas, não é poeta e tal, mas eu estou falando mais no sentido que eles falam em relação à memória. À memória, esse uso da memória, usar desse artifício, desse instrumental mental, né, sei lá se posso falar assim, para poder criar alguma coisa. Quero te perguntar mais nesse sentido da memória, do uso da memória, no seu próprio processo de escrita ou de elaboração dos textos. Nesse caso, então, você está falando de uma mnemotécnica, não é? O ritmo é uma mnemotécnica, né? O ritmo, a gente consegue cantar a letra de uma música porque a melodia, né, e o ritmo daquela música, mesmo sendo uma música longa, com várias estrofes, a letra, a gente vai lembrando, né? É incrível, se você vai ali no viaduto, ali, né, embaixo ali do viaduto, no Santa Teresa, ali nos domingos à tarde, e tudo, você vê as batalhas de slam, as batalhas, os caras têm letras enormes, né? eles vão lembrando de tudo, é tudo, o ritmo oferece, né? E o soneto, a métrica da poesia, né, oferece, né, o próprio cordel, né, os decassílabos, as coisas, enfim, essa métrica da poesia, né, é um processo mnemônico, né, é uma mnemotécnica que permite um literato, parece um contrassenso dizer, mas um literato analfabeto, né, criar, né, textos, né. Outro dia eu estava lendo que justamente estão fazendo, estão começando a surgir no YouTube alguns canais de poetas analfabetos, né? Eles criam a partir do ritmo e tudo. Agora, a memória, para mim, como você falou, não escrevo sonetos, não escrevo. Para mim, a métrica não é algo de relevância para a minha criação literária. Assim. A memória, para mim, ela é muito a memória dos acontecimentos, a memória das sensações, a memória de acontecimentos vividos e narrados, sejam pelas páginas de livros, sejam pela boca de alguém, ou sejam acontecimentos que eu mesmo vivi, enfim, aquilo que está sedimentado na minha própria vivência, né? Então, é nesse sentido que a memória atua na minha própria criação. Oi, Flávio. É Clarice. Marinha. Primeira coisa, parabenizar, porque você alcançou o objetivo do seu livro, que era emocionar. Do começo ao fim, é um livro que me emocionou do começo ao fim. Acho que aqui o pessoal não deve saber, mas eu sou irmã dele, então, muitas das histórias eu me vi nelas. Eu vi essa história, eu sei como é que é isso. Então, foi um livro que me emocionou do começo ao fim, não só por isso, pelo esse fato, mas também porque é muito lindo mesmo, é bem escrito demais, é emocionante mesmo. Mas a minha pergunta aqui, Flávio, é porque você falou em cultura digital. E eu fiquei pensando, será que a gente vai conseguir um pouquinho dessa cultura, dessa sua coragem de entrega? Porque o livro todo é uma entrega, né? A corrida é uma entrega, você está ali correndo cegamente, né? Mas na confiança de que alguém está te levando. Esses ledores todos foram entregas suas também, os outros sentidos todos foram entregas. Então, eu estou falando dessa cultura digital. Será que essa cultura digital, por exemplo, o PDF, onde a gente escuta a história, não vai trazer um pouquinho disso para a gente também, para a gente que enxerga que, ao invés de estar lendo, estaria ouvindo a história? Você acha que essa aproximação dessa sua coragem, dessa sua sensibilidade, a gente chega aí, por aí também? Então, eu acho que a primeira coisa, assim, tem uma coisa interessante que você está falando aí, que é essa relação da confiança, né? Eu acho que tem duas coisas na sua pergunta. Então, a primeira, essa relação de confiança que a gente, no caso, né, assim, uma pessoa que não enxerga acaba precisando ter mesmo com o mundo, né, com o outro, com o mundo, né? Então, isso tem me ensinado muito sobre as pessoas, sobre a relação com as pessoas, né?
interesse. É, e tem me possibilitado também uma... É, tem, além de ensinar a relação com as pessoas, tem me possibilitado conhecer um lado bacana das pessoas, né? Então, assim, essa... É, às vezes, na rua, né, um momento de pressa, de rush, hora do almoço, hora no final da tarde, tá, assim, alguém perguntar para mim, quer uma ajuda para atravessar? Pô, eu acho isso tão bacana, porque assim, a pessoa está na maior pressa e tal, e, de repente, parar para ver o outro. Né? Então, eu me sentir como agente de humanização de alguém, para mim, é um privilégio assim, muito grande. No caso da cultura digital, eu não sei se eu entendi bem assim, como que ela como que a gente lida com a confiança nesse no caso da cultura digital, né? Algumas coisas assim, né? Eu tinha falado sobre livros, sobre audiolivros, né, que vem sendo utilizado por muitas pessoas, né? Isso eu acho que, não sei se é uma questão de confiança, eu acho que não tem nada a ver com confiança, mas assim, tem a ver com o exercício de um outro tipo de atenção. Né? Ouvir um livro, né, lido e por alguém que não está... lido mesmo, fluentemente, né, te obriga a exercitar um outro tipo de atenção, que até então você só exercitava se a sua leitura fosse apoiada, né, pela visão pela leitura, pela visão do texto, né? Então, de repente, você tem que ter um outro tipo de possibilidade de interação com um texto narrativo. Isso é bacana, eu acho interessante. Eu estou tentando chegar na questão da cultura digital, mas o que eu só consigo vislumbrar é como que muitas vezes as nossas redes sociais hoje, eu acho que estou saindo do que você perguntou, mas você me oferece a possibilidade de falar isso, como que as nossas redes sociais, nos tempos que a gente está vivendo, têm servido como um palco de não só de disputas, como de desavenças, né? E como que de intolerâncias, né? Então, eu penso que a gente precisa baixar um pouco a bola nesse sentido, né? Conseguir olhar para o nosso diferente, para a pessoa que não é, que não pensa como nós, ou que não tem os mesmos valores, com alguma compaixão, com alguma, sei lá, com alguma tolerância mesmo, sabe? Assim, e aprender a perceber que essa pluralidade de vozes, né, é que fazem a nossa riqueza. A diversidade, na verdade, da sociedade, é que é a maior riqueza da sociedade. Se você anula a diversidade, se você, né, você mata o jardim dessa sociedade, né, você caminha para algo muito sinistro, né? Então, nesse sentido que eu aproveito a sua pergunta para falar um pouco disso, dessa necessidade de um pouco mais tolerância nas nossas relações presenciais e virtuais. Boa noite, Flávio. Diene. Tudo bem? Encantada, mais uma vez encantada, já conheço o seu trabalho na área de políticas públicas, tive o prazer de te ver atuando e recebê-los no norte de Minas, em Pirapora, contribuindo com os nossos trabalhos na área do serviço social. E aqui, hoje, te parabenizo por esse belíssimo livro que eu ainda não tenho em mãos, mas me emocionei aqui já com a primeira leitura. E vou te falar que me senti uma ignorante com relação à tecnologia para os deficientes visuais. Quando você
quando eu cheguei, a primeira pergunta que eu fiz para a Clarice, nós somos colegas, né, de faculdade, então, virei e falei assim, Clarice, o livro é escrito em braille, quem não enxerga, como que vai ler o livro? E, então, assim, isso, essas rodas de conversa como essa e o seu livro, além de eu acredito que, além de ser uma leitura que traz toda essa sua delicadeza de ser humano, vai ser também muito esclarecedor nesse sentido. Eu gostaria até que você falasse mais um pouco dessa questão, dessa apresentação que você fez aí, você lendo o que, o que você estava no computador, você estava lendo o que você escreveu. Isso é, seria... Eu não entendo muito, sinceramente. Desculpa a minha ignorância. Mas parabéns, mais uma vez. Um prazer estar aqui. Obrigado. Não, eu acho que isso é ótimo. Hoje existem vários leitores de tela, né, assim, com computador. Eu vou abrir aqui. Meu computador está com a caixa, o alto-falante estourado, então ele vai fazer um som muito horrível. Por isso até o fone de ouvido fica bom, mas ele... Está vendo? Os cegos, os livros, memória, tecnologia isso e percepção. Isso seria um programa? Um programa que se instala no computador? O sonzinho está um pouco ruim, porque, como eu falei, o alto-falante está estourado. No fone de ouvido sai perfeito. O que é isso? Né? É um leitor de tela, né, que permite que a gente, a pessoa com deficiência visual, possa interagir normalmente com o computador, porque esse software, né, ele lê tudo que está na tela. Né? Então, eu digito normalmente. Ah, mas como você digita? O teclado é em braille? Não, o teclado não é em braille. Uma pessoa para... vou fazer uma revelação aqui. Eu sou do tempo da máquina de escrever, sabe? Então, eu fiz curso de datilografia. E curso de datilografia era assim. Você tinha as mãos cobertas, né? Eu não podia olhar o teclado. Tinha que... Porque... um bom datilógrafo, um bom digitador, não pode olhar o teclado para se distrair. Né? Você tem duas, as duas teclas referência, ela tem um relevozinho, isso é qualquer equipamento de tecla, você vai ver isso, né? Desde coisinha eletrônica, como é que chama aqueles, máquina de cartão de crédito, tem um número 5, um relevozinho, né? Isso é uma norma internacional. Então, a partir daí, você posiciona os dedos e pronto. Aí já sabe onde estão as letras e digita. E o computador, o leitor de tela, vai te falando tudo que está sendo digitado. Se você pedir para ele falar, ou se preferir digitar no silêncio e só depois pedir para ele ler para você, fica a seu critério. Né? Então, desde 1995, no Brasil, foi criado pela UFRJ, por um professor chamado Antônio Borges, lá da UFRJ, um sistema... chamado DOSVOX, que é um sistema operacional que faz essa leitura. Aí o DOSVOX é um sistema próprio, ele não funcionava no Windows. Então, a partir com a evolução, no 2000 e sei lá, começaram a ter leitores de tela para o Windows também. Então, hoje você tem um leitor de tela chamado NVDA, né, que foi criado na Austrália. Ele tem diversos idiomas, ele é feito em código aberto, de modo que qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo, pode baixar o NVDA no seu computador, e o seu computador passa a ter esse leitor, passa a ter o leitor de tela. Né? Enfim, esse computador que eu estou usando aqui é de um sistema próprio, que é diferente do Windows, né? Mas é também um leitor de tela. E assim acontece com o celular, telefone celular e... existe vários aplicativos. A Luciana está me lembrando aqui de um muito bacana que eu uso, que chama Voice Dream Reader, né? O Voice Dream Reader é um aplicativo que transforma em áudio, né, tudo que é falado no celular. Então, eu vou, quer ver,
Eu não vou abrir o voice dream, não, porque não vai tomar tempo. Mas aqui, ó, o celular falando. Aí tem tudo aqui. Eu digito, todo lugar que eu tocar o meu dedo na tela. Aí, ó, eu recebi uma mensagem falando assim, vou olhar, não sei o que que é, mas depois eu posso ler. Mas, assim, tudo que eu tocar, ele me fala o que que é, onde que eu estou, onde que eu estou tocando, ele vai lendo. Eu lembro que, quando criaram o touchscreen, né, a tela lisa, né, toque na tela, né, quando criaram os iPods, essas coisas para música, eu falei, nossa, criaram um negócio super bacana de ouvir música e agora eu vou ficar fora, porque como é que eu vou digitar, né? Como é que eu vou, se a tela é toda lisa? Mal sabia que eles estavam inventando um sistema mais acessível do que qualquer outro já teve. Então, assim, onde tocar na tela, ele já vai falando. E é assim que o celular, como eu falei, eu tenho aqui uma biblioteca no meu bolso, eu tenho um caderno de notas, né? Mas como você digita? Ah, eu tenho um teclado também, eu uso um teclado Bluetooth, igualzinho a qualquer outro. Sim. Né? Eu uso para interagir com o celular, quando eu preciso digitar coisas mais longas. Se são coisas mais curtas, eu dito, né, como qualquer um de vocês dita também, no ditado do campo de texto do celular. Mensagem de voz, tem tudo. As carinhas, né, os famosos emojis, né, como é que fala, hein? Emojis? É por aí. Essas famosas carinhas, né, eles descrevem a carinha. Isso aqui é mais bacana. Carinha com sorriso. Ah, legal. Quem interage comigo pelo celular sabe que eu mando carinha de todo jeito. Aplausos. Muito obrigada. Ah, pois é, então, a Thaís está me lembrando que tem uns óculos que estão lendo, são óculos mágicos. Não, na verdade, você tem uma câmera, não é, que você acopla no óculos, né, e essa câmera fotografa a página de um livro comum em tinta, normal, a gente fala em tinta, né, impresso, normal, né, ele fotografa e lê para você em voz, né, quase em tempo real. Então, eu posso pegar um livro aqui, que não está em braille, que não está no computador, que não está de jeito nenhum, um livro que eu tirei da estante ali, abro com meus óculos mágicos, né, eu coloco e ele começa a ler, né, em voz alta o que está na página do livro. Flávio, mas você não tem um brinquedo desse? Não, porque, por enquanto, ele está um pouquinho caro, sabe? Então, mas está chegando, mas já, assim, as tecnologias possíveis, assim, no celular, para documentos curtos, eu uso a câmera do celular para isso. Um documento curto eu fotografo, um livro eu não faço isso, mas uma página que me entregarem, assim, eu fotografo e o celular lê para mim, né? Então, hoje está muito resolvido isso, inclusive nos meios de educadores de deficientes visuais, começou-se a criar um conceito, na verdade, um falso conceito, uma falsa ideia, uma coisa de que está acontecendo a palavra é essa, desbrailização, né? É que as pessoas, com as tecnologias, estão abandonando paulatinamente o braille, que o braille está deixando de ser algo importante, né? Quando, na verdade, as novas tecnologias têm, pelo contrário, trazido mais possibilidades ainda de impressões em braille. Reparem, por exemplo, vocês compram uma caixinha de remédio numa farmácia, todas elas hoje vêm com inscrição em braille. Né? Vocês já repararam? Pois comecem a reparar. Mas é fato que uma leitura digital, um texto no computador, é bem mais ágil e eu tenho muito mais acesso a muito mais títulos do que eu posso ter em braille, que ainda é uma impressão cara, que ainda é volumosa e tudo isso, né? Verdade, não se nega isso. Mas o braille continua sendo extremamente importante, sobretudo para as crianças cegas, crianças com baixa visão, que estão sendo alfabetizadas. A única maneira que as crianças têm de ser alfabetizadas, né, é pelo sistema braille. Porque, se elas forem simplesmente ouvir textos,
né, elas não vão saber como se escreve, como é que é a ortografia das palavras. Né? Mas aqui eu não ouço só textos, eu posso soletrar os textos, claro, mas que maçante, que horrível que é ficar soletrando palavra A, B, C, até formar a palavra. Então, o jeito, né, o Braille né, há 200 anos, né, a tecnologia que trouxe, né, e continua trazendo o universo de pessoas com deficiência visual para mais uma vez repetindo a palavra, o universo da leitura e da escrita. Muito assim, saudações ao menino Louis Braille, que inventou esse sistema tão importante. Eu vou passar o microfone agora para a última pergunta, porque a Heloísa, a nossa leitora em Libras, a nossa leitora, né? Porque é uma linguagem também, ela fica muito cansada de fazer tantos gestos, tanto tempo, então a gente não pode prolongar muito os nossos eventos. Eu vou passar para a última pergunta, tá, Flávia? Flávia, boa noite, a Cris. E aí, Cris? Tudo bem? Você colocou aí sobre o avanço da tecnologia, né, como favorece todo esse seu processo, inclusive da escrita, do compartilhamento das suas ideias. Eu acho que isso é mesmo inquestionável. A minha dúvida, a minha curiosidade, na verdade, eu acho que muito pelo nosso dia a dia, ali, principalmente ali no bairro Santo Antônio, né, é como você percebe o desenvolvimento, se é que existe, da cidade e das pessoas, que eu acho que nós ainda engatinhamos muito em relação à inclusão. A gente não sabe, né, como te receber, como o que fazer, aonde que a gente segura. Como que você percebe esse desenvolvimento, se é que existe? Ah, é uma pergunta boa. Essa é uma ótima pergunta, Cris. O que eu acho mesmo assim, é que que não tem muito mistério. Aí alguém fala, não tem para você, porque vive para nós. Mas assim, o que eu acho é que com desinibição, é essa palavra, com desinibição, é fácil chegar em qualquer pessoa. Né? A pessoa, às vezes, fala, não sei como que eu posso ajudar. Qual que é a melhor forma de saber? Perguntando. Né? Então, como eu posso fazer? Eu posso falar dessa maneira, eu posso falar de outra hora. Eu acho que isso aí não, nem devia existir. Assim. Eu penso que a gente... Hoje em dia, as pessoas andam muito, muito inibidas, muito melindrosas, né, de se expressar, né, com medo de estar falando alguma coisa inadequada, com medo de... O que é inadequado é o desejo de ofender alguém. Né, e isso é absolutamente inadequado. Né, isso é... Fora disso, né, o que se faz com boa vontade, o que se faz com desprendimento, eu acho que é sempre muito bem-vindo. E nas interações humanas é que a gente vai aprendendo uns com os outros. Né? Eu falei agora há pouco que eu me sinto muito bem quando eu me percebo na condição de possibilitar que alguém exerça um lado humano. Né? E isso é verdade, né? Por isso que eu estou repetindo de novo, pela segunda vez assim, nessa noite, porque isso, para mim, é uma coisa muito verdade. Eu acho que isso me fortalece muito. E eu tenho percebido, né, duas coisas. Né? Uma, que quando as pessoas estão muito cautelosas e inibidas, acabam não conseguindo atingir o seu objetivo, que seria ajudar quando ela quer. Né? E o contrário disso também é verdadeiro, né? O oposto.
Né? Quando as pessoas chegam sem nenhum, né, sem preconceitos, né, no sentido de que despreocupadas, né, em serem politicamente corretas, e elas chegam de boa, como diz a meninada, né, de boa, gosto de boa. Né? Quando chegam assim, eu acho que as coisas fluem muito, com muito mais facilidade. Então, é o recado que eu deixo mesmo. Assim, sejamos naturais. Né, não sei como ajudar, pergunte. Como eu posso fazer? O que eu devo fazer e tudo? Não precisa ter nenhum tipo de preocupação. Você, eu sei que não tem. Você é uma figura que representa justamente esse lado da espontaneidade, da inteligência na relação com as pessoas e da afabilidade e tudo isso. O carinho. Né? Eu acho que é isso, gente. Obrigada, Flávio. Eu vou passar já a palavra à Luciana, mas queria agradecer a Heloísa, em nome de todos nós, por essa tradução simultânea que ela faz e que vai ajudar tanta gente a ver a sua palestra, gente que não pode ouvir. Sim. Então, eu passo agora a palavra à Luciana para encerrar a nossa noite. Obrigada, Flávia. Mais uma vez, agradeço à Academia Mineira de Letras pela abertura, por essa noite tão rica. Flávio, minha profunda admiração por tudo que eu aprendo com você, que nós aprendemos, né, nessa relação. E eu sou testemunha do seu lugar de tornar o outro melhor, né, Flávio? É muito bonito isso de poder ver. Thaís, muito agradecida pela sua linda participação. E a todos vocês, obrigada. O livro do Flávio e da Thaís estão ali, ali fora, na mesa. E até o nosso próximo encontro. Obrigada pela presença de todos. Gente, muito obrigado também.